Olá, nós hoje temos mais um tutorial do iPhone 7 Plus. Este iPhone que foi comprado no AliExpress na China. Este telefone comprei no dia 10 de maio de 2021 e acabei recebendo no dia 1 de julho de 2021. Provavelmente este telefone ficou 51 dias. Para mim, a transportadora que trouxe este telefone, penso que tem razão, sai da China para Moçambique, é muito longe, então eu não tenho o que reclamar. Dizer que o telefone já usei, o telefone não veio lacrado, e dizer que este telefone, penso que não é novo, mas é um telefone recondicionado. Por que recondicionado? O telefone tem um problema, recondicionado porque teve um problema, depois levaram para uma reparação, enfim, então, este iPhone eu comprei, como estava a dizer, fez 51 dias, é o meu primeiro telefone a adquirir no AliExpress. Para mim é um dia importante, porque nunca usei na minha vida um iPhone, e acabei comprando este iPhone 7 Plus, e eu dizia já usei o telefone, vem lá dentro da caixa, e aqui vem o manual, este é o manual do telefone, esta é a capinha, uma capinha simples, mas dá para colocar o telefone e conservar, é a capinha, essa é a chavinha, essa é a chave para abrir lá colocar o chip. O telefone teve traz consigo o protetor de ecrã, que eu acabei também colocando no próprio telefone e dizer que já usei o telefone. E aqui vem o nosso carregador, temos nossos auriculares, temos o cabo, este é o cabo, este é o auricular e esse é o carregador, como vem aqui. E este é o nosso telefone, dizia que eu já usei o telefone, já abri o que tem lá, o que não tem. E vamos abrir o telefone, como vem, vou mostrar aqui. iPhone 7 Plus, este telefone que me custou em torno de 310 dólares, o meu código. Dizia, este é o nosso telefone, aliás, é meu telefone, claro, é meu telefone. E vou poder gravar a tela, poder mostrar algumas configurações. E por si se traz gravação de tela, não precisa descarregar um aplicativo para poderes gravar a tela, é só por si só, grava a tela. Vou poder mostrar em relação à memória, a memória do telefone. Vamos aqui entrar nos gerais, depois do geral, vamos aqui no armazenamento. O armazenamento é de 256 GB, já foi usado 25 GB, aliás 24 GB, já estava aqui a atualizar. Tinha que descarregar alguns aplicativos, edição de vídeo, não vídeo. Então é uma memória bastante enorme para incluir algumas coisas importantes que possa gravar, porque eu gosto de colocar muita coisa no meu telefone. Então ele tem duas câmeras, essas duas câmeras é uma foto de retrato, e dizer que a bateria é de, para receber aqui mensagem, dizia a bateria é de 2900 amperes, e é uma bateria que dá para usar. Eu particularmente quando vou ao serviço, o telefone não uso lá tanto, só quando volto do serviço começo a usar. Eu pelo menos fico com ele um dia fico com ele, telefone. E dizer que esse telefone, na minha opinião, é original. Por que digo que é original? Vamos ver a saúde da bateria. Primeiro vamos ver a saúde da bateria. Cadê a saúde da bateria? Aqui, saúde da bateria. A saúde da bateria é de 100%, porque alguns telefones, quando tu compra no AliExpress, aliás, no AliExpress sempre vem 100%, ele coloca uma bateria original e boa também, porque tem outros telefones, quando tu compra 80%, porque a bateria não está boa, tem problemas. Esse aparelho é de 2016, até março de 2022, parece que vai completar 5 anos, mas na minha opinião, vale a pena usar esse telefone. Dá para usar por enquanto, não dá para usar. Vale a pena. Por exemplo, eu nunca usei iPhone, dá para usar. Então, este é um aparelho de 2016, daqui a pouco vai ter 5 anos. E o telefone, quando estava a comprar, vinha com a iOS 14.
5.1 e quando eu abri o telefone, ele pediu que eu pudesse atualizar. Atualizei, ficou com iOS 14.6. 14.6 foi o iOS que eu acabei atualizando neste telefone. Eu ia dizer que a Apple continua a atualizar os telefones, ainda não estão perdidos, na minha opinião, não estão perdidos. Então, o iOS é 14.6 e essa também é uma das formas de saber que é original ou não, porque se ele pede atualização porque é original o telefone. A tela é de 5.5 polegadas, com uma resolução de 1920x1080 pixels e a câmera de 12 megapixels, câmera deste telefone, e que ele pode permitir ao iPhone Plus tirar fotos com uma resolução de 4000x10000 pixels e grava vídeos em 4K. O telefone grava vídeos 4K, me impressionou muito a qualidade espetacular desse telefone. E dizer que quando você quer gravar em 4K, tem algumas configurações em que você pode procurar. Deixa eu ver. Aqui na câmera, sim. Eu estou a procurar a câmera para mostrar o 4K. Gravar. Aqui vem a primeira opção, HD 720p a 300fps. Temos a segunda opção, que é 1080 HD. A 1080p HD e 30fps. Temos 1080p HD a 60fps e temos 4K a 30fps. Então aqui vem uma informação: 1 minuto de vídeo terá aproximadamente, primeira opção, 40 MB, a segunda opção vem com 60 MB a cada minuto, aproximadamente, né? 90. A quarta opção, essa aqui vem 90 MB com HD 1080p 60fps mais suave, 170 MB com 4K a 30fps, resolução mais alta. Então aqui quando você põe essa opção de 4K, ele praticamente consome muito espaço, e na hora de editar aí é assunto, fica um problema tão sério. E dizer que ele entra um cartão de comunicação, um SIM. A sua memória RAM é de 3 GB, mas eu experimentei alguns jogos muito pesados, ele rodou sem travar, eu fiquei muito impressionado, não travou nada, ele rodou sem problema. E ele tem um zoom ótico, qual? Toca, vamos colocar a câmera, quando tu toca ele uma vez, ele traz um zoom. Esse zoom não perde qualidade, ele não perde qualidade, mesmo trazendo o zoom não perde qualidade. E dizer que a câmera frontal, essa frontal, é de 7 megapixels, e dizer outrora aqui, a sua bateria é de 2900 amperes, é um número muito menor, mas que vale a pena, né? Pelo menos um dia a bateria dura. Isso que é bom, a bateria dura para mim que uso pouco tempo. Dizer que esse é o iPhone Plus, estou satisfeito, ainda estou a usar o iPhone para vendedor, ainda não confirmei a recepção, eu tenho que usar 30 dias depois de confirmar a recepção, aliás, depois de usar vou confirmar a recepção do telefone e fico a usar. Vocês podem ver, é um telefone novinho em folha, e estou feliz pela compra no AliExpress, feliz mesmo. E dizer que o revendedor é um cara bacana, conversa, valeu a pena. Então, sem mais nada, também quero pedir que subscreva-se e ative o sino de notificação para que eu esteja a par a tudo que acontece neste canal. Eu dependo de ti para continuar a gravar meus vídeos. Se tu não assiste, não partilha os vídeos, aí fica complicado eu gravar com aquela intensidade. Então, se tu assiste o vídeo, aí terei motivos de gravar mais vídeos, fazer alguns tutoriais. Mas neste canal não está só para assuntos relacionados a alguns dispositivos relacionados ao audiovisual, mas também trato alguns assuntos relacionados a celebridades, porque as pessoas às vezes gostam de polêmica, né? Polêmica consoante a figura pública que está sendo falada. Então, eu não estou focado só em tutoriais, mas falar um pouco de tudo que acontece no meu país. E mais uma vez, subscreva-se e dá like a este vídeo e ative o sino de notificação para que você esteja a par a tudo que acontece neste canal. Muito obrigado do fundo do coração, e nos veremos até mais um dia.